fun, bro. Still pull up outside, that's nothing but vibes. Treat my guys like siblings. Hop in the car like a GTA. Yeah, we do missions. My bro touch NJ, he back came with a big stack. Like, yo, it's a madness. Keep the money under the mattress. If you try talking your name, they stressing, distressing. I don't even know them man there. This one must came from. If I say it, then it's gonna be a mad thing. Stretch it, make sure the money do. Stretch it, make sure the money do. Stretch it, make sure the money do. Stretch it, stretch it, stretch it. Hoje tem mais um jogaço e eu sou o Thiago Leifert, trazendo sempre os melhores lances, a não ser no momento que a gente fica em silêncio na narração, Caio. Ou na hora do sanduíche, né? Também, que a gente come bastante. Mas o jogo hoje promete, Thiagão. Navarro. Abre o jogo na lateral. Virada de jogo. Dali pede o cruzamento, hein? Garay. Bravo. E aí a zaga fica com ela. Yu. Tem opção para a jogada. Faltou capricho, perderam a bola. Garay. Navarro. Bravo. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Olha aí a virada de jogo. Yu. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço para finalizar. E ele tira a bola de lá. Garay. Que bola enfiada. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Navarro. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E manda a bola para o mato. Faz o que pode na proteção da bola. Boa proteção da bola é muito importante no FIFA. Até onde ele vai com a bola? O professor apitou e é falta. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Tocou curto, pertinho. Perdeu a posse de bola. Cobrança para dentro da área. A bola passou muito perto. Um escanteio bem batido. A jogada funcionou bem. Na próxima defesa pode não ter tanta sorte. Nossa, o passe saiu bem errado. Deu a bola de presente.
Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Abriu bem o jogo. Silva. Garay. O time ganha um lateral por ali. Tá indo pra cima, tamo gostando. Tem espaço pra cruzar. Silva. Desarme preciso pra ficar com a bola. É um jogo travado e equilibrado. Os números de posse de bola refletem exatamente isso. Tá faltando uma jogada individual, um lampejo de alguém pra tirar o zero do placar. E o outro time pega a bola. Navarro. Decidiu inverter o jogo. Ele parte para dentro. Pode vir bola para a área. Cruzamento assustou o goleiro, tirou perigo de soco. O time não está conseguindo pressionar para passar à frente. A torcida sabe que o escanteio é uma bela chance. Mandou o escanteio para a área. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto para o goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. Olha a bola jogada na área. A tentativa era de uma jogada rápida, uma saída rápida. O time se afobou, não deu em nada. O contragolpe está armado. Cara a cara com o goleiro. Milagre do goleiro para salvar no cara a cara. Cresceu para cima do adversário, Thiagão. Aquelas defesas para você botar no DVD. Passe bem interceptado. Ah, foram com vontade demais. Perderam o contra-ataque, perderam a bola. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gols, 0-0. Óbvio que um primeiro tempo desses ia terminar 0-0, coitada da bola. É um 0-0 justo, né, Caio? Exato, tem toda a razão. Os dois times maltrataram a bola até agora. Um pouquinho mais de qualidade no segundo tempo é o mínimo que a gente pode pedir. Começa o segundo tempo por aqui. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bravo. Nagatomo. Bola enfiada, que categoria. A defesa acaba ficando com a bola. Ele tenta um passe por cima, por ali.
Navarro. Que linda enfiada de bola. Silva. É isso aí. Mandou pro gol. Uma pancada em cima do zagueiro. É a chance de desempatar o jogo com esse escanteio. Bateu para o meio da... Escanteio bem cobrado, mas o goleiro apareceu bem. Garay. Dá essa bola aqui, disse o marcador. Foi para cima, encarou. E já tem gente para ajudar. Bateu para o gol. Vai para fora, raspando o travessão. Que perigo! Bateu na bola com muita consciência, Thiago. Colocadinha. Exagerou só um pouquinho na força e acabou mandando por cima. Tem pressão na saída de bola. Sobrou visão de jogo. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? Nagatomo! E é gol! 1-0 por aqui, o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande para ganhar o jogo. Já tava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo. Quinze minutos jogados, faltam 30. Quem é que segura? Tá sem saída, pressionado. Virou a bola, lá pro outro lado. Aí tava ligado no lance, belo corte. E o... Dá pra cruzar. A função da zaga é essa aí mesmo, ó. Destruir as jogadas. Castro. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. A bola vai pra fora. É lateral. Navarro. Garay. Bola aberta na lateral. Que precisão. Só passe no pé. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Silva. Bravo. Nagatomo. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Mandou pro bolo na área. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Castro! Defesa sensacional do goleiro. Mandou o escanteio para a área. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Assim é falta. Pega o goleiro e ela bate na trave. Direto para o gol. Espalma o goleiro, incrível. E a gente tem arremesso lateral por aqui. Tá indo pra cima, tamo gostando. Cruzou pro meio do tumulto. Bola afastada pela linha de fundo, vem escanteio agora. Vem a batida de escanteio. Recuou de cabeça. De soco, tira o goleiro. Saiu pela lateral.
Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Cruzamento para o meio da área. A bola foi bem cruzada e ele tirou o perigo. Castro. São mais 8 minutos até o final. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bola enfiada, pode ser perigosa. Castro! Pegou o goleiro! Ia saindo um golaço de cobertura. Ele se afobou quando o goleiro cresceu para cima dele. Aí acabou finalizando mal. Bela bola enfiada. Vai com tudo para cima. Nagatomo! Quem é que pega o rebote? Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Bravo. Silva. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Carai. Nagatomo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Recuperou a posse de bola. Por hoje é isso, terminou o jogo. Caio.